É um documentário sobre opiniões sobre São João del Rei, sensações que as pessoas têm em relação a São João del Rei, e evidentemente estamos descortinando aqui alguns aspectos muito interessantes sobre a relação das pessoas de São João del Rei, nascidas aqui ou de coração são joanense, com a própria cidade, né? É o som de São João del Rei. O som de São João del Rei, além de todos aqui, que quase foram unânimes, dos sinos, do apito da fábrica, do apito da Maria Fumaça, tem também um que é das serenatas, das belas serenatas que eu ouvi de um ou dois assim apaixonados. Então é um som assim de amor, de paixão, né? E um som que para mim é muito interessante, na minha pré-adolescência, tinha os internos do ginásio Santo Antônio. E nós éramos assim meio namoradeirinhas e tal, já assim, imaginando que seria um namoro, né? Então o Frei apitava e soltava os meninos internos no Largo de São Francisco. E nós já estávamos ali com uma sensação assim meio indefinida, que quem sabe mais tarde se transformaria em amor. A Lígia, não há a menor dúvida sobre isso, foi a musa, né, de uma juventude do Colégio Santo Antônio, né, na década de 40, sem dúvida nenhuma.